Tem noite. Tem noite que o fogo clareia o rosto. E tem noite que ele só faz sombra. E hoje, meu caro ouvinte, a sombra é mais funda. Aqui é Jonas Meia Face, metade carne, metade caveira. E hoje quem senta comigo na beira dessa fogueira é um homem marcado pelo que viu. Um pescador do rio Araguaia. Ricardo, de Araguacema. Conta pra gente, homem, o que foi que saiu das águas naquela noite? Boa noite, Jonas. Boa noite para quem tá ouvindo. Eu vou contar sim, mas digo logo. Até hoje, quando fecho os olhos, ainda vejo aquele bicho parado na minha frente. Isso foi no verão passado, lá pras bandas do rio Araguaia, perto de umas ruínas de igreja que só quem é da região conhece. Eu fui lá sozinho pescar de noite, no Porto dos Padres, mas acabei pescando foi medo. Ruína de igreja, tu falou. Tava abandonada? Que história tem aquele lugar, Ricardo? Dizem que ali foi igreja de padre velho, de missionário que sumiu. Só sobrou o altar de pedra e um pedaço de parede cheio de cipó. Ninguém reza ali, Jonas. Ninguém entra ali. E eu fui. Burrice minha. Armei minha tarrafa, botei o lampião no chão e foi quando senti um frio na espinha e um silêncio que nem os grilos se atreviam. Olhei para trás e vi um ser baixo, muito escuro, pele lisa, como se fosse coberta de limo, os olhos vermelhos. E não era reflexo, não. Era como duas brasas acesas olhando dentro de mim. E ele andava, flutuava? O que esse bicho fez? Ele só me olhou. Uns segundos que pareceram minutos. Não respirava, não piscava, não mexia. E aí, ele correu. Mas não foi um correr de gente. Foi como se deslizasse sobre o chão molhado. Passou por mim, rente, e se jogou no rio. Mas não fez barulho, nem respingo. Sumiu. Tu olhou na água? Não viu nada? Eu olhei. Água parada, escura. Mas ali perto da margem tinha umas pegadas fundas, como se o chão tivesse derretido onde ele passou. Voltei para a cidade correndo. Contei para minha avó, que entende dessas coisas. Ela chorou, disse que o que eu vi era coisa da água parada, espírito antigo que fica preso em lugar onde muita fé foi quebrada, bicho de promessa rasgada, ela falou. Tem coisas que nascem da fé e outras quando ela morre. E o rio, quando guarda silêncio demais, é porque está escondendo o grito. Obrigado, Ricardo. E para quem escutou até aqui, cuidado ao andar pelas ruínas. Nem toda parede caída esqueceu o que viu. Até quarta que vem aqui na fogueira do Jonas Meia Face. Boa noite. E que seus olhos nunca encontrem o vermelho daquele olhar.